Bom dia, eu sou a Leandra, psicanalista, e esse dia eu postei um vídeo sobre a criança que tem bruxismo e frisei alguns itens importantes sobre abuso, o que está acontecendo com a criança para a gente ficar atento, porque pensa comigo, você acha que é tão simples uma criança estar roendo os dentinhos? Isso é uma coisa tão... Nossa, é só uma ansiedade da criança, é normal. Não é normal. Eu tô retomando esse assunto porque eu quero que vocês prestem atenção. Na psicanálise, principalmente, os psicanalistas vão mais a fundo. Como eu também sou psicanalista, a gente vai buscar por que esses dentinhos estão... Porque a criança tão ansiosa que ela tá rangendo os dentes, ou acordada, ou dormindo, é algo no seu inconsciente que está muito ansiosa, perturbada, atrapalhada. Isso também vem da própria... A criança, quando está crescendo, tem uma ansiedade, é normal. Novidades, muitas novidades, muitas coisas assim para se resolver, que antes eram os pais. Tá brotando um jovem ali que tem que resolver as coisas, então vem a ansiedade. A ansiedade faz parte, é comum todos nós termos ansiedade. Só que quando fica contínuo, exagerado, como ranger os dentes, acaba com os dentinhos, também acaba com os ossinhos do maxilar, fica com dor no rosto, como uma moça citou aí no comentário anterior comentando sobre o bruxismo. A gente tem que dar uma atenção a mais para essas crianças. E com quem ela está convivendo mais, o que está acontecendo. Sou eu, mãe, que estou... mães, presta atenção, sou eu. Se culpe sim, sou eu que estou, assim, exigindo demais do meu filho. Sou eu. Se olha também, se analisa. Você como mãe, se você realmente ama seu filho, que nós também somos 100% ali. E mãe somos nós, não quem nos julga, né? Como eu sempre deixo essa frase. E dê uma atenção maior do seu filho que tá com bruxismo, irritação constante, tá? Tenha um bom dia.